Como que é seu nome? Elizabeth, Beth, né? Beth. Quantos anos, Beth? Tem namorado? Elizabeth, 20 anos. Céu, os caras aqui é tudo boiola. As duas apresentando a Minitec One condicionadores de metal. Você é a? Raquel. Quantos anos? 27. Tem namorado? Eu tenho. Ih, já tá representando quem? Que empresa? A terceira também? Sim, claro. Então tá bom. Você é? Oi. Quantos anos? 22. Tem namorado? Não. Aê! Representando a TC, pinturas e peças especiais. Você? Sim. Como? Lígia, quantos anos? 26. Tem namorado? Você? Fernanda. Tem quantos anos? 25. Tem namorado? Tem. Cadê o cara? Tá em casa. Tá bom, deixa eu te fazer uma pergunta. Porque os olhos não veem, o coração. Pera aí, segura aí, galera, ó. Segura aí, ó, segura. Vou te fazer uma pergunta, posso? Você acredita no amor de Deus? Então, pelo amor de Deus, fica cara, comigo, venham pra cá, meu, vai rolar os dragsters, tem que ter duas câmeras, meu. Agora, meninas, dá um tchauzinho pra galera de lá. Tá, vai acabar daqui a pouco as dragsters arregadas. Aê!